Olá, amigos do canal Spook Houses, Casas Assombradas. Rodrigo aqui novamente para a nossa continuação ao templo abandonado, um templo árabe aí na cidade de Chicago. O que que será que nós podemos encontrar dentro de um templo abandonado? Será que existem anjos? Será que existem seres de luz? Ou só teremos espíritos ruins, obsessores, vultos? Coisas ruins a serem analisadas. E olha, a primeira parte foi bem legal. Eu mesmo não conhecia esse templo, não conhecia o que estava atrás disso. É muito legal ver ali as fotos das pessoas que fizeram parte desta ordem, né, desse condado que eles chamam. Eles são árabes e tem lá a assinatura deles muito parecidas com a da maçonaria. E eu não sei se eles advêm da maçonaria ou possuem conhecimentos maçônicos que agregaram a esta ordem ou a maçonaria que trouxe o conhecimento deles e agregou-se aí a esta ordem, todo esse processo da assinatura dos três pontos, dos nomes, dos cargos e da maneira como tudo é colocado. É realmente fascinante. Eu fiquei impressionado, não conhecia, mas de novo, assista a primeira parte porque ali tem muitas explicações interessantes sobre o que são essas energias, como elas entram nesses lugares, como elas são trabalhadas e esse processo de não evolução das entidades. Por favor, eu recomendo que vocês assistam, ficou muito legal. E só para complementar, então, como eu sempre falo aqui, os anúncios: se vocês precisam de ajuda, se vocês precisam de tratamento, se vocês querem realmente passar pelo tratamento, que nem eu falo no vídeo 50 bilhões de fatos sobre o Tio Spook, por favor, encaminhe um e-mail para limpezasdecasas@gmail.com. Lá tem todas as informações que são necessárias para seguir em frente com relação ao seu tratamento. E, por favor, não escrevam blocos de texto enormes, não escrevam 20 páginas no Word, porque já me mandaram isso. Eu não tenho interesse na história da vida espiritual de vocês. O que eu tenho interesse é no que eu posso ajudá-los. Ah, Tio Spook, eu tenho depressão, eu fumo, eu bebo, eu uso drogas. Ah, eu tenho desequilíbrios emocionais, eu tenho desequilíbrios mentais, coisas desse tipo, ok? E em pouquíssimas linhas. Eu preciso de ajuda para isso. Podem me ajudar? E aí vocês vão ter ali a sua resposta, ok? É importante. Não mandem fotos nem vídeos, porque isso vai ser descartado. Nada é analisado sem a prévia solicitação pela equipe do Spook House, ou seja, Dani e eu, ok? Daqui a pouco a Lilo também está respondendo os e-mails. Aí vocês vão escutar: uau, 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 é a Lilo, tá? Além disso, nós temos a lojinha do casassombradas.com.br com lembrancinhas do canal. Tem as canecas do Spook Houses, tem as medalhinhas de São Bento, os anjinhos, tem coisas legais aí que é revertido a venda para aquisição dos equipamentos, tá? A gente teve que comprar lapela novo, a gente teve que comprar alguns equipamentos para poder melhorar a qualidade da gravação e até mesmo trocar uma das câmeras, que acabou pifando aqui. Eu comprei uma câmera usada e essa câmera usada veio com um probleminha e eu não me atentei a isso, nem o cara me avisou, não é mesmo? E aí eu dancei. A câmera pifou e eu tive que comprar uma câmera nova e tudo isso custa caro. Mas vamos lá, vamos para a análise, continuarmos dentro desse templo, o que está por detrás disso. Aqui a gente já conseguiu identificar algumas criaturinhas que estão ao redor deles. Essas criaturas estão mais observando a movimentação dos meninos do que realmente fazendo ali um processo de ataque, conflito ou troca de energia. Eles estão mais concentrados na gravação, na arte, em filmar a melhor. Ter a melhor imagem, filmar a melhor posição ali, tirar a melhor foto, do que realmente sentir as energias do lugar e se preocupar sobre se tem ou não coisas ruins espiritualmente. Eles estão só registrando o lugar, o ambiente, para que a gente possa entender, o público deles também. Oh shit, they're still closing here. Olha só, ele deixou um closet, as roupas. Aqui tinha o registro de uma criatura neste canto. Essas criaturas são interessantes porque é difícil encontrar criaturas, vultos, espíritos ou mesmo obsessores ou criaturas acima que se movimentem tão rápido. Quando eles andam ou se movimentam pelos lugares, eles deixam uma espécie de um rastro nos ambientes. Esse rastro ele pode ser captado por videntes ou alguns médiuns que consigam ter um refinamento melhor em termos de energia, mas eles não conseguem ver que tipo de criatura é. Você tem que puxar o registro para pegar a identidade desses seres.
São seres muito rápidos, eles são mais animalescos mesmos, mas eles só observam. Até agora eles não se manifestaram em atacar ou tocar nos meninos. E eu acho que os meninos também não estão preocupados com esse tipo de coisa. Uau. Their ceremonial garb. É, são roupas cerimoniais. São árabes, né? This place is, has a lot left. Se fosse aqui no Brasil, os caras já tinham pego tudo isso aí pra vender na 25. Backstage area. Like a dressing room. Fire, fire. More Christmas decorations. A full Christmas tree. In those arches, there are speakers. Ah, das músicas que eles podem tocar, eles estão bem em cima, então, hein? They probably would have had actual musical instruments back here, back in the day, like a piano or an organ or something. And then in modern times, just replace them with speakers. Eles colocam aqui os órgãos, os pianos, para poder tocar e ter a amplificação do som melhor. We could go up there on those stairs. Catwalk or something. Wanna go up on the catwalk? Cuidado para não cair, moleque. Que engraçado, né? As energias aqui, elas não se encontram, mas lá dentro tem muito mais do que aqui. É, aí... É, aí não é... Eles estão exatamente, sabe, teatro? Na parte de cima, onde eles movimentam as cortinas, a parte do púlpito em si, eles estão exatamente aqui em cima, onde eles conseguem verificar o palco e até mesmo uma parte ali das cadeiras. So we probably won't. É, vocês vão cair. Se você subir essa madeira, deve estar toda estragada. É. Aqui a gente tem. Aqui a gente tem espalhado por toda a sala muitos obsessores, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14. Tem entre 14 e 15 obsessores aqui. O mais perto desse menino tá aqui em cima acompanhando ele, mas aqui embaixo você também tem um outro olhando. Ele tá no meio de dois obsessores que estão olhando. Esses obsessores, eles envolvem tudo. Desde obsessores mais animalescos, com mais intenções de ataque, mas que eles realmente só estão observando para entender a natureza do que esse menino, há obsessores de vícios, ganância, ódio, tem coisas de ódio aqui, por incrível que pareça, são poucos, mas são criaturas que estão ligadas a sensações e emoções bem mais raivosas. É como se uma pessoa com muito ódio da sua própria família falecesse e esse ódio prevalecesse, então ele ainda fica preso ao nosso mundo, pela raiva que ele teve da maneira como conduzir a vida dele, ou como ele conduziu errado a vida dele, e culpa seus familiares pela não possibilidade de ajuda. Então ele permanece nesse mundo ligado a emoções ou sensações ainda primitivas, ou ainda sensações que nós chamamos de básicas do ser humano, né? Porque o ódio, ele é uma sensação muito animalesca, porque não tem a razão sobre o ódio. A razão sobre o ódio é o controle de suas emoções e não o prevalecer dessas emoções mais raivosas. Então eles estão aqui em volta. Bonito, né?
Tem. Lado direito. Pro lado direito. Lado direito. Ele tá no teto. Vira a câmera. Isso. Muito bem, menino. Ele fica deste lado aqui, ó, aqui, tá? Ele sobe, ele fica por aqui. Ele já tem características bem de animal, tá? É como se tivesse alguma coisa que chama atenção por aqui. Só que esse tipo de criatura, ele gruda nas costas de um ser humano, ele é capaz de fazer um estrago tão grande na vida de uma pessoa, mas tão grande, que ele começa destruindo a família da pessoa e depois ele faz uma pessoa se fechar completamente para o mundo. Ele ataca completamente suas emoções, ele faz a pessoa surtar completamente, ele fica aqui, ó. É como se fosse um vírus, uma bactéria real, que se alojar numa pessoa é um abraço. E a pessoa vai sentir muita dor no quadril. Tá aqui em cima. Tá aqui em cima, certeza absoluta. These weird paper mache horses. Que isso, Big rapaz? old stage lights. Olha que legal. Clean light. Clean light. É um canhão de luz. Aqueles efeitos de luz, né? New York. New Holy York. cow. The echo is insane right here. Brian, you have to experience this. This is literally nuts. Tá ali? Tá aqui? Yeah, in the dead center though, it's crazy. It's in the dead center. Isso, vai lá, continua, pula num pé só. Oh, I bet we can do the whispering corner here. You go in that corner, É, vai lá. you go in that corner, Vai lá. I go in that corner, and then we whisper up, and we'll be able to hear each other. Vai lá, boa menina, vai lá, Let's vai try. brincar. Cada um vai para um canto e eles vão testar o eco. Oh my god, I think you're like right next to me. Isso, a criatura aqui, ó. A criatura aqui, Yes, ó, olhando para ele, yes, yes. dizendo: "Vem cá, vem, vou te pegar." Oh my Olha que god, foto incrível da something's doing criatura. right next to me. I know. What the fuck are you doing over here? Olha a altura disso. Guess there'll be lighting and projectors up here. É. Probably those lights we saw out in there. Eles colocam os projetores de luz aí e iluminam, mas pô, eu não teria coragem de subir aí, mas nem a pau, com esse chão podre aí. É um abraço. Olha a altura que os caras estão. What's up there? The attic? No, well, I mean, yes, but even better though. Even better than the attic? Eles estão em cima daquela cúpula do mosaico. Be super careful. Olha as luzes. É curioso, não deveria ter criaturas aí, mas tem. Tem uma criatura lá no fundo à esquerda. Lá no fundo à esquerda. Tá escondido. Nossa. Olha essa cena. Tem aqui no canto, ó, à esquerda. Olha. Olha aqui, ó. O ninho preto dele aqui, ó. Tem uma mancha preta aqui. O canhão fumando. Aí, tô no barato. Doideira. O ornamento é muito bonito. Olha. Tem uns aqui, ó, de pé, olhando a movimentação dos meninos. Tem um aqui,
um aqui no fundo, um aqui. Todo mundo olhando, tipo, opa, quem entrou aqui? Quem é esse aqui? É carne nova no pedaço? Vamos grudar nele? Vamos! It's pretty incredible. É, que você não viu o que tá por detrás disso. Tem que pedir permissão pra entrar aí. Go through this convenient hole in the curtain. Olha lá, ó. Oh, Tem umas imagens do I don't know. Oh, it's Oriente. just Pô, mostra lá stage. atrás. Olha o backstage. Aí tem coisa. Aí tem coisa. Tem muito lodo de pessoas que entraram e saíram e resíduos aí de entidades que estão ao redor. Na parte de trás você tem um, dois caras. Você tem um que tá por aqui, né? Um que tá aqui, logo na entrada, perto da porta, certeza. Isso, vira, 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 vira. E um outro que tá aqui, tá? Nós temos dois. Esses dois já não estão gostando da visita dos meninos. Esses dois estão ficando incomodados com a presença de pessoas dentro desse lugar. Backdrop up. Ele tá aqui, ó. O cara fotografou a criatura fazendo selfie, né? A criatura assim. Que nem mano. Não, mas é sério. Ela tá aqui, ó. Tá? Você sente a vibração dela, você sente como se tivesse sido observado. Mas é curioso, porque esses moleques entram nesses lugares, eles não estão preocupados em ver se realmente tem algo espiritual ou não. Eles estão mais preocupados em ter a melhor foto. Então o cara tira uma foto dessa e vai participar de concurso de fotografia. Legal, né? Mas imagina as melecas que são fotografadas. É algo surreal. Se uma pessoa tem percepção, ele vai, não vai olhar na cadeira, ele vai olhar pro canto e falar: Caracoles, o que que é isso no canto? O cara vai falar, não sei, mas a cadeira tá aqui. Ele falou, mas tem alguma coisa ali olhando para mim. Olha a sala de comando aí. Several dimmer switches. Aí ele sobe e desce os painéis. If only there was power in here. Pô, a estrutura tá montada aí. Rotolector. Blue border. It's a lot of curtain É, são marking muitas cortinas. adjustments here. As botas. Tem pera e banana. Que estranho, né? Isso aí não deteriorou? Devia ter apodrecido ali. Só se for de plástico. A chance de plástico é meio maior. Is for all their lockers. Aqui são os armários onde as pessoas se trocavam e deixavam as suas roupas. These were double door lockers. Double door do Harry Potter. Papel This higiênico. big roll of toilet paper. More than double. This was also their locker here. That might be the oldest looking microwave I've ever seen. O cara tava esquentando a Pepsi ali. Definitely way cooler than I thought it would be. Yeah. Shit ton of stuff left inside. Look at this. I mean, Perfect some are condition. broken, but Most of them are intact. Tons of them in here. Olha aí, ó. As xícaras perfeitas. Unreal. Lindo. Lugar impressionante. The ancient Arabic order of the nobles of the Mystic Shrine is still alive and well today. Although they are now officially known as Shriners International, you may be familiar with them from their network of hospitals called the Shriners Hospital for Children, where they provide treatment to any child in need at little to no cost. As for the temple itself, it may see a new future. The community appears very interested in preserving the structure, and sometime after the filming of our video, the building was surveyed to determine the cost of restoration. Muito legal. Ele fala exatamente isso que nós comentamos antes, que
Eles saíram e se transformaram numa unidade internacional. E essa unidade internacional, eles fazem muitos trabalhos voluntários, e o templo ficou preservado aí pelo condado da região em homenagem a eles, como uma lembrança a eles. Então nada foi mexido, porque realmente tornou-se um valor, um patrimônio histórico aí da cidade. Eles se transformaram numa ordem internacional, uma ordem mundial, e com esse intuito de criar hospitais, de ajudar as pessoas, de poder passar algum auxílio por meio desse grupo, o que a maçonaria deveria também fazer, não é mesmo? Eu sei que a maçonaria tem coisas legais, mas o intuito, além de fazer lobby político e fazer um lobby sobre seus com os seus membros, poderia também fazer esse mesmo processo de ter unidades aí que pudessem favorecer cada vez mais, seja os estados onde essas ordens prevalecem, e poder ajudar cada vez mais as pessoas dentro aí de um universo diferente, ou seja, pessoas que tenham um excelente poder aquisitivo, pessoas que tenham conhecimento, tenham know-how, tenham o seu network e pudessem realmente fazer algo de diferente pela cidade, principalmente São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, Bahia ou cidades carentes do norte e nordeste do nosso Brasil. Ia ser um diferencial. Nos Estados Unidos a gente vê isso de uma maneira muito mais forte do que ao redor do mundo, não é mesmo? Então poderiam ter mais essa presença. Talvez na Europa essas ordens secretas, como foram constituídas inicialmente, seja pelo senhor Christian Rosenkraut, da Ordem Rosa Cruz, ou pelas maçonarias mais tradicionais constituídas juntamente com a Igreja e o Exército, tá? Que tem ordens maçônicas que surgiram na Europa por meio da união da Igreja e do Exército, pudessem realmente fazer um diferencial na Europa. Mas aqui no Brasil ainda torna-se uma questão muito mais política e lobista do que realmente ajudar as pessoas nessa magnitude. If you haven't heard, we have. Mas é isso, eu gostei bastante, eu achei interessante ver o que está por detrás. Eu vou trazer mais vídeos para a gente ver o que está por detrás de cada lugar maluco que esses meninos se enfiam, tá? A qualidade de vídeo dos caras é espetacular, o conhecimento de ir lá, de vasculhar, seja realmente com respeito, eu acho interessante para a gente poder ver o que existe em cada lugar. Dentro de um templo árabe criado nos Estados Unidos aí, muito baseado dentro do conceito da maçonaria, porque eles assinam muito parecido com a maçonaria. Então, de novo, como eu falei no primeiro vídeo, eu não sei se eles derivam da maçonaria ou a maçonaria abre brechas para eles, para que eles possam utilizar muitos conhecimentos intrínsecos das ordens esotéricas, principalmente ordens místicas orientais. Então, eu acho muito legal, muito válido. Infelizmente, não tinha nenhum anjinho, nenhum protetor, nenhum ser de luz lá dentro que pudesse realmente justificar o templo. O templo ficou abandonado, não existe um guardião desse templo dizendo: ó, aqui nós vamos resguardar, porque, de novo, onde existe luz não existe escuridão, mas onde existe a escuridão, a luz se faz pouco presente. Isso nós vimos aí na nossa capelinha dos aflitos, quando nós fomos limpar esse lugar na Liberdade. E vocês provavelmente vão identificar isso no canal, tá bom? Já foi postado. Eu espero que vocês entendam esses conceitos. Mas muito legal, eu gostei bastante. E vejo vocês então nas próximas análises. Eu espero que nós tenhamos aí coisas interessantíssimas cada vez mais para trazer para vocês. E de novo, não se esqueçam dos recadinhos que foram dados. E eu vejo vocês na continuação desses vídeos de análise. E como eu sempre digo a todos, bons sustos a todos nós.